Esse daqui é o Seifert, um microfone de mesa da Redragon. E hoje a gente vai ver todos os detalhes, todas as coisinhas que ele esconde, sem muita demora. Começou! Como sempre, um adesivinho do dragão, um manualzinho, como funciona. E aqui todo o kit, né? Isso aqui vem só para pendurar a caixa na exposição. Aqui aquela espuminha anti-vento, né? Anti-barba, sei lá. Um tripézinho. E o próprio microfone, né? Se o cara quiser, o cara pode usar igual aqueles microfones de cantor, né? Joga por dentro do tripé aqui. Vai passar por baixo. Os elásticos para deixar o microfone preso. A gente passa aqui para pelo meio. Ó. Então acredito que ele tem esse sistema aqui para evitar qualquer vibração possível. Então ele fica protegido de interferência devido à vibração por causa desse esquema aí. A gente consegue dobrar, manusear, né? E a gente rosqueia o nosso protetor aqui de baba. Montou o mic. Do jeito que tem que ser. Na parte do acabamento a gente não tem nenhuma grande surpresa, dá pra ver que é tudo feito com bastante qualidade. O pezinho é realmente um plástico simples, né? Não é nada diferente de pezinhos bem baratos que tu pode encontrar por aí. Essa parte aqui ele tem uma borrachinha, né, que faz aquela preensão ali que a gente viu no início. Ela evita que o microfone apanhe enquanto está sendo usado. Esse abafador aqui, acabamento bacana também. E o microfone em si apresenta um visual bem simples, mas bem elegante, com o logozinho da Redragon ali no meio e uma faixa em vermelho. No mais, sem grandes surpresas, né? A parte aqui em cima do microfone em si é metal, pintado de preto, né? Nada diferente do que a gente esperaria de um microfone. E atrás são informações apenas sobre o modelo e tal. Conexão P2, então ele é feito para computador, mas também funciona em celulares que forem compatíveis com a conexão P2, né? Geralmente o P3 do celular, ele também funciona se tu plugar um microfone P2. Então pode ser que alguns modelos precise de algum adaptador, não é garantido que vai dar certo, hein? E o cabinho bem simples, emborrachado, do jeito que eu gosto, né? Aquela borrachinha que é feita para durar. O cabo todo também não é dos mais compridos, ele tem mais ou menos 1,80 m de comprimento. Então o microfone já está aqui, o gravador de voz do Windows ali funcionando, e ele já está capturando a minha fala aqui através do microfone. Então a gente vai fazer, ó, eu consigo ver as ondinhas ali, quer dizer que ele realmente está capturando, e a gente vai deixar ele aqui rodando enquanto o vídeo vai passando, a gente compara um pouco com esse microfone de lapela aqui, né? E eu vou fazer as frases de efeito que vão virar jargão aqui nos testes de microfone. Um microfone incomoda muita gente. Dois microfones incomodam muito mais. Um microfone incomoda muita gente. Dois microfones incomodam muito mais. Um microfone incomoda muita gente. Dois microfones incomodam muito mais. Um microfone incomoda muita gente. Dois microfones incomodam muito mais. Esse é um microfone para ficar na mesa, né? Então ele tem que capturar o som com qualidade mesmo de longe, né? Provavelmente para pessoas que querem fazer um stream e fazer o gameplay, né? E falar com o microfone ali sem se incomodar com nada. Então eu vou também puxar um teclado aqui para ver como é que fica a captura. Ó, o teclado aqui do ladinho, né? Como é que vai ficar, né? Vamos ver como fica. E vamos ver também, aproveitar aqui que está calor, vamos ligar o ar-condicionado e ver como é que fica a captura de áudio com ruídos externos. O microfone incomoda muita gente, os microfones incomodam muito mais. O microfone incomoda muita gente, os microfones incomodam muito mais. E se o cara quiser realmente fazer um sonzinho de perto com aquela engravecida na voz para fazer uma locução? Um microfone incomoda muita gente. Dois microfones incomodam muito mais.
Um microfone incomoda muita gente. Dois microfones incomodam muito mais. Isso aí. Esse é um microfone feito para computador mesmo, para conexão P2. Mas eu vou testar ele também no celular, porque pode ser que alguém queira usar também com o celular como fonte, né, de captura. Coloquei a captura agora no celular e a gente vai ver como é que fica assim, falando de cá, de longe, né, o microfone. Então esse é o som que você está ouvindo agora, sendo capturado pelo próprio microfone aqui, estando longe, estando na mesa, né, numa distância assim que tu vai realmente ficar na hora de capturar com ele. Né? Então é isso aí, essa distância que tu pode esperar. Um microfone incomoda muita gente. Dois microfones incomodam muito mais. Um microfone incomoda muita gente. Dois microfones incomodam muito mais. Um microfone incomoda muita gente. Dois microfones incomodam muito mais. Agora sem ruído externo. Um microfone incomoda muita gente. Dois microfones incomodam muito mais. Um microfone incomoda muita gente. Dois microfones incomodam muito mais. Um microfone incomoda muita gente. Dois microfones incomodam muito mais. O microfone tem todos esses ajustes aqui no pezinho, né? Tu pode deixar ali reto para cima e regular aqui essa proteção para ficar na frente para tu falar aqui e não ter problema. Tu pode também inclinar um pouquinho se for necessário e sempre vai ser ajustável essa proteção aqui contra respingos ou vento, né? Som de puff, como eu já vi escrito em outro dia. Então, basicamente é isso, né? Os pezinhos aqui, eles não têm níveis, então eles ou é aberto ou é fechado. Então fica essa situação, então tá aberto e pronto, né? Mas aqui tu pode regular, ó, milimetricamente a distância que tu quer deixar ele inclinado. Pode deixar ele reto também. Se o pezinho não pender para frente, né? É, ele aguenta. Dá para deixar ele reto também. Por que fazer isso? Não sei. Não sei para que motivo teria necessidade de fazer assim, mas ele tem essa capacidade, né? A gente acabou de descobrir agora, sem querer, ó, que dá para desengatar o tripézinho da base, tá? Eu não sabia, então tu pode usar essa conexão aqui, talvez em algum outro tripé, né? Não sei se essa rosca é algum padrão, mas não parece que seja. De toda forma, saiba que dá para desrosquear e rosquear novamente. Então é isso aí. Microfone que foi pedido aí nos comentários. Se tem mais algum periférico que tu gostaria de ver aqui no canal sendo analisado, diz aí também, quem sabe a gente consegue buscar. No mais, nos vemos no próximo vídeo. Falou!